25. A alegria ainda morou na cabana, todo o tempo que as espigas de milho levaram a amarelecer. Uma alvorada, caminhava o cristão pela borda do mar. Sua alma estava cansada. O colibri sacia-se de mel e perfume, depois adormece em seu branco ninho de cotão, até que volta no outro ano a lua das flores. Como o colibri, a alma do guerreiro também satura-se de felicidade, e carece de sono e repouso. A caça e as excursões pelas montanhas em companhia do amigo, as carícias da terna esposa que o esperavam na volta. O doce carbeto no copiar da cabana, já não acordavam nele as emoções de outrora. Seu coração ressonava. Iracema brincava pela praia, os olhos dele retiravam-se dela para se estenderem pela imensidade dos mares. Viram umas asas brancas, que adejavam pelos campos azuis. Conheceu o cristão que era uma grande igara de muitas velas, como construíam seus irmãos, e a saudade da pátria apertou em seu seio. Alto ia o sol, e o guerreiro na praia seguia com os olhos as asas brancas que fugiam. Debalde a esposa o chamou à cabana. Debalde ofereceu a seus olhos as graças dela e os frutos melhores do campo. Não se moveu o guerreiro, senão quando a vela sumiu-se no horizonte. Poti voltou da serra, onde pela vez primeira fora só. Tinha deixado a serenidade na fronte de seu irmão e achava ali a tristeza. Martim saiu-lhe ao encontro. A igara grande do branco tapuia passou no mar. Os olhos de teu irmão a viram voar para as margens do Mearim, onde estão os aliados dos Tupinambás, inimigos de tua e minha raça. Poti é senhor de 1000 arcos, se é teu desejo, ele te acompanhará com seus guerreiros às margens do Mearim para vencer o Tapuitinga e seu amigo, o traidor Tupinambá. Quando for tempo teu irmão te dirá. Os guerreiros entraram na cabana, onde estava Iracema. A maviosa canção nesse dia tinha emudecido nos lábios da esposa. Ela tecia suspirando a franja da rede materna, mais larga e espessa que a rede do Himeneu. Poti, que a viu tão ocupada, falou. Quando a sabiá canta é o tempo do amor, quando emudece, fabrica o ninho para sua prole, é o tempo do trabalho. Meu irmão fala como a rã quando anuncia a chuva, mas a sabiá que faz seu ninho, não sabe se dormirá nele. A voz de Iracema gemia. Seu olhar buscou o esposo. Martim pensava, e as palavras de Iracema passaram por ele, como a brisa pela face lisa da rocha, sem eco nem rumores. O sol brilhava sempre sobre as praias do mar, e as areias refletiam os raios ardentes, mas nem a luz que vinha do céu, nem a luz que ia da terra espancaram a sombra na alma do cristão. Cada vez o crepúsculo era maior em sua fronte. Chegou das margens do Acaru um guerreiro petiguara, mandado por Jacaúna seu irmão Poti. Ele veio seguindo-o rastro dos viajantes até o Trairi, onde os pescadores o guiaram à cabana. Poti estava só no copiar, ergueu-se e abaixou a fronte para escutar com respeito e gravidade as palavras que lhe mandava seu irmão pela boca do mensageiro. O Tapuitinga, que estava no Mearim, veio pelas matas até o princípio da Ibiapaba, onde fez aliança com Irapuã, para combater a nação petiguara. Eles vão descer das serras margens do rio em que bebem as garças, e onde tu levantaste a taba de teus guerreiros. Jacaúna te chama para defender os campos de nossos pais, teu povo carece de seu maior guerreiro. Volta às margens do Acaraú, e teu pé não descanse enquanto não pisar o chão da cabana de Jacaúna. Quando aí estiveres, dize ao grande chefe, teu irmão é chegado à taba de seus guerreiros. E tu não mentirás. O mensageiro partiu. Poti vestiu suas armas e caminhou para a várzea, guiado pelo passo de Coatiabo. Ele o encontrou muito além, vagando entre os canaviais que bordam as margens de Jacareí. O branco tapuia está na Ibiapaba para ajudar os tabajaras a combater contra Jacaúna. Teu irmão corre a defender a terra de seus filhos, e a taba onde dorme os camucins de seus pais. Ele saberá vencer depressa para voltar à tua presença. Teu irmão parte contigo. Nada separa dois guerreiros amigos quando troa a inúbia da guerra. Tu és grande,
como o mar, e bom como o céu. Os dois amigos abraçaram-se, e seguiram com o rosto para as bandas do nascente. 26. Caminhando, caminhando, chegaram os guerreiros à margem de um lago que havia nos tabuleiros. O cristão parou de repente e voltou o rosto para as bandas do mar, a tristeza saiu de seu coração e subiu à fronte. Meu irmão, disse o chefe, teu pé criou raiz na terra do amor, fica, Poti voltará breve. Teu irmão te acompanha, ele disse, e sua palavra é como a seta de teu arco, quando soa, é chegada. Queres tu que Iracema te acompanhe às margens do Acaraú? Nós vamos combater seus irmãos. A Taba dos Pitiguaras não terá para ela mais que tristeza e dor. A filha dos Tabajaras deve ficar. Que esperas tu então? Teu irmão se aflige porque a filha dos Tabajaras pode ficar triste e abandonar a cabana, sem esperar pela sua volta. Antes de partir ele queria sossegar o espírito da esposa. Poti refletiu. As lágrimas da mulher amolecem o coração do guerreiro, como o orvalho da manhã amolece a terra. Meu irmão é um grande sabedor. O esposo deve partir sem ver Iracema. O cristão avançou. Poti mandou-lhe que esperasse da aljava de setas que Iracema emplumara de penas vermelhas e pretas, e suspenderá aos ombros do esposo, tirou uma. O chefe pitiguara vibrou o arco, a seta atravessou um goiamum que discorria pelas margens do lago, e só parou onde a pluma não a deixou mais entrar. Fincou o guerreiro no chão a flecha, com a presa atravessada, e tornou para Coatiabo. Tu podes partir agora. Iracema seguirá teu rastro, chegando aqui, verá tua seta, e obedecerá à tua vontade. Martim sorriu, e quebrando um ramo do maracujá, a flor da lembrança, o entrelaçou na haste da seta, e partiu enfim. Seguido por Poti. Breve desapareceram os dois guerreiros entre as árvores. O calor do sol já tinha secado seus passos na beira do lago. Iracema inquieta veio pela várzea seguindo o rastro do esposo até o tabuleiro. As sombras doces vestiam os campos quando ela chegou à beira do lago. Seus olhos viram a seta do esposo fincada no chão, o goiamum trespassado, o ramo partido, e encheram-se de pranto. Ele manda que Iracema ande para trás, como o goiamum, e guarde sua lembrança, como o maracujá guarda sua flor. Todo o tempo, até morrer. A filha dos Tabajaras retraiu os passos lentamente, sem volver o corpo, nem tirar os olhos da seta de seu esposo, e tornou à cabana. Aí sentada à soleira, com a fronte nos joelhos esperou, até que o sono acalentou a dor em seu peito. Apenas alvorou o dia, ela moveu o passo rápido à lagoa, e chegou à margem. A flecha lá estava como na véspera, o esposo não tinha voltado. Desde então a hora do banho, em vez de buscar a Lagoa da Beleza, onde outrora tanto gostara de nadar, caminhava para aquela, que vira seu esposo abandoná-la. Sentava junto à flecha, até que descia a noite, então se recolhia à cabana. Tão rápida partia de manhã, como lenta voltava à tarde. Os mesmos guerreiros que a tinham visto alegre nas águas da Porangaba, agora encontrando-a triste só, como a garça viúva, na margem do rio, chamavam aquele sítio da Mocejana, a abandonada. Uma vez que a formosa filha de Araquém se lamentava à beira da lagoa da Mocejana, uma voz estridente gritou o seu nome do alto da Carnaúba. Iracema! Iracema! Ergueu ela os olhos e viu entre as folhas da palmeira sua linda jandaia, que batia as asas e arrufava as penas com o prazer de vê-la. A lembrança da pátria, apagada pelo amor, ressurgiu em seu pensamento. Viu os formosos campos do Ipu, as encostas da serra onde nascerá, a cabana de Araquém, e teve saudades, mas ainda naquele instante, não se arrependeu de os ter abandonado. Seu lábio gazeou o encanto. A jandaia, abrindo as asas, esvoaçou-lhe em torno e pousou no ombro, alongando fagueira. O colo, com o negro bico alisou-lhe os cabelos e beliscou a boca vermelha como uma pitanga. Iracema lembrou-se que tinha sido ingrata para Jandaia esquecendo-a no tempo da felicidade e agora ela vinha para a consolar no tempo da desventura.
Nesta tarde não voltou só à cabana. Durante o dia seus dedos ágeis teceram um formoso uru de palha que forrou da felpa macia da monguba para agasalhar sua companheira e amiga. Na seguinte alvorada foi a voz da jandaia que a despertou. A linda ave não deixou mais sua senhora, ou porque depois da longa ausência não se fartasse de a ver, ou porque adivinhasse que ela tinha necessidade de quem a acompanhasse em sua triste solidão. 27. Uma tarde Iracema viu de longe dois guerreiros que avançavam pelas praias do mar. Seu coração palpitou mais apressado. Instante depois ela esquecia nos braços do esposo tantos dias de saudade e abandono, que passará na solitária cabana. Outra vez sua graça encheu os olhos do cristão, a alegria voltou a habitar em sua alma. Como a seca várzea, com a vinda do nevoeiro, reverdece e matiza-se de flores, a formosa filha do sertão com a volta do esposo reanimou-se, e sua beleza esmaltou-se de meigos e ternos sorrisos. Martim e seu irmão haviam chegado à taba de Jacaúna, quando soava a inúbia eles guiaram ao combate os 1000 arcos de Poti. Ainda dessa vez os tabajaras, apesar da aliança dos brancos tapuias do Mearim, foram levados de vencida pelos valentes pitiguaras. Nunca tão disputada vitória e tão renhida pugna se pelejou nos campos que regam o Acaraú e o Camucim, o valor era igual de parte a parte, e nenhum dos dois povos fora vencido, se o Deus da guerra não tivesse decidido dar estas plagas à raça do guerreiro branco, aliada dos pitiguaras. Logo após a vitória o cristão tornará às praias do mar, onde construíra sua cabana. De novo sentiu em sua alma a sede do amor, e tremia de pensar que Iracema houvesse partido, deixando ermo aquele sítio tão povoado outrora pela felicidade. O cristão amou outra vez a filha do sertão, como da primeira vez, quando parece que o tempo não poderá exaurir o coração. Mais breves sóis bastaram para murchar aquelas flores de um coração exilado da pátria. O imbu, filho da serra, se nasceu na várzea porque o vento ou as aves trouxeram a semente, vingou, achando boa a terra e fresca sombra, talvez um dia copou a verde folhagem e enflorou. Mas basta um sopro do mar, para tudo murchar. As folhas lastram o chão, as flores, leva-as a brisa. Como o imbu na várzea era o coração do guerreiro branco na terra selvagem. A amizade e o amor o acompanharam e sustiveram algum tempo, mas agora longe de sua casa e de seus irmãos, sentiu-se em um ermo. O amigo e a esposa não chegavam mais à sua existência, cheia de grandes e nobres ambições. Passavam já tão breves, agora longos sóis, na praia, ouvindo gemer o vento e soluçar as ondas. Os olhos, engolfados na imensidade do horizonte, buscavam, mais embalde, discernir do azul diáfano a alvura de uma vela perdida nos mares. À distância curta da cabana, se elevava à borda do oceano um alto morro de areia, pela semelhança com a cabeça do crocodilo o chamavam os pescadores Jacarecanga. Do seio das brancas areias escaldadas pelo ardente sol, manava uma água fresca e pura, assim destilador lágrimas doces de alívio e consolo. A esse monte subia o cristão, e lá ficava cismando em seu destino. Às vezes lhe vem à mente a ideia de tornar a sua terra e aos seus, mas ele sabe que Iracema o acompanhará, e essa lembrança lhe remorde o coração. Cada passo mais que afaste dos campos nativos a filha dos tabajaras, agora que não tem o ninho de seu coração para abrigar-se, é uma porção da vida que lhe rouba. Poti conhece que Martim deseja estar só, e afasta-se discreto. O guerreiro sabe o que aflige a alma do seu irmão, e tudo espera do tempo, porque só o tempo endurece o coração do guerreiro, como o cerne do jacarandá. Iracema também foge dos olhos do esposo, porque já percebeu que esses olhos tão amados se turbam com a vista dela. E em vez de se encherem de sua beleza como outrora, a despedem de si. Mas os olhos dela não se cansam de acompanhar. Parte de longe o guerreiro senhor, que os fez cativos. Ai dela! Sentiu já o golpe no coração e como a copaíba ferida no âmago, destila lágrimas em fio.
Iracema inquieta veio pela várzea seguindo o rastro do esposo até o tabuleiro. As sombras doces vestiam os campos quando ela chegou à beira do lago. Seus olhos viram a seta do esposo fincada no chão, o goiamum trespassado, o ramo partido, e encheram-se de pranto. Ele manda que Iracema ande para trás, como o goiamum, e guarde sua lembrança, como o maracujá guarda sua flor. Todo o tempo, até morrer. A filha dos Tabajaras retraiu os passos lentamente, sem volver o corpo, nem tirar os olhos da seta de seu esposo, e tornou à cabana. Aí sentada à soleira, com a fronte nos joelhos esperou, até que o sono acalentou a dor em seu peito. Apenas alvorou o dia, ela moveu o passo rápido à lagoa, e chegou à margem. A flecha lá estava como na véspera, o esposo não tinha voltado. Desde então a hora do banho, em vez de buscar a Lagoa da Beleza, onde outrora tanto gostara de nadar, caminhava para aquela, que vira seu esposo abandoná-la. Sentava junto à flecha, até que descia a noite, então se recolhia à cabana. Tão rápida partia de manhã, como lenta voltava à tarde. Os mesmos guerreiros que a tinham visto alegre nas águas da Porangaba, agora encontrando-a triste só, como a garça viúva, na margem do rio, chamavam aquele sítio da Mocejana, a abandonada. Uma vez que a formosa filha de Araquém se lamentava à beira da lagoa da Mocejana, uma voz estridente gritou o seu nome do alto da Carnaúba. Iracema! Iracema! Ergueu ela os olhos e viu entre as folhas da palmeira sua linda jandaia, que batia as asas e arrufava as penas com o prazer de vê-la. A lembrança da pátria, apagada pelo amor, ressurgiu em seu pensamento. Viu os formosos campos do Ipu, as encostas da serra onde nascerá, a cabana de Araquém, e teve saudades, mas ainda naquele instante, não se arrependeu de os ter abandonado. Seu lábio gazeou em canto. A jandaia, abrindo as asas, esvoaçou-lhe em torno e pousou no ombro, alongando fagueira. O colo, com o negro bico alisou-lhe os cabelos e beliscou a boca vermelha como uma pitanga. Iracema lembrou-se que tinha sido ingrata para a jandaia esquecendo-a no tempo da felicidade e agora ela vinha para a consolar no tempo da desventura. Nesta tarde não voltou só à cabana. Durante o dia seus dedos ágeis teceram o formoso uru de palha que forrou da felpa macia da monguba para agasalhar sua companheira e amiga. Na seguinte alvorada foi a voz da jandaia que a despertou. A linda ave não deixou mais sua senhora, ou porque depois da longa ausência não se fartasse de a ver, ou porque adivinhasse que ela tinha necessidade de quem a acompanhasse em sua triste solidão. 27. Uma tarde Iracema viu de longe dois guerreiros que avançavam pelas praias do mar. Seu coração palpitou mais apressado. Instante depois ela esquecia nos braços do esposo tantos dias de saudade e abandono, que passará na solitária cabana. Outra vez sua graça encheu os olhos do cristão, a alegria voltou a habitar em sua alma. Como a seca várzea, com a vinda do nevoeiro, reverdece e matiza-se de flores, a formosa filha do sertão com a volta do esposo reanimou-se, e sua beleza esmaltou-se de meigos e ternos sorrisos. Martim e seu irmão haviam chegado à taba de Jacaúna, quando soava a inúbia, eles guiaram ao combate os 1000 arcos de Poti. Ainda dessa vez os Tabajaras, apesar da aliança dos brancos tapuias do Mearim, foram levados de vencida pelos valentes pitiguaras. Nunca tão disputada vitória e tão renhida pugna se pelejou nos campos que regam o Acaraú e o Camucim, o valor era igual de parte a parte, e nenhum dos dois povos fora vencido, se o Deus da guerra não tivesse decidido dar estas plagas à raça do guerreiro branco, aliada dos pitiguaras. Logo após a vitória o cristão tornará às praias do mar, onde construíra sua cabana. De novo sentiu em sua alma a sede do amor, e tremia de pensar que Iracema houvesse partido, deixando ermo aquele sítio tão povoado outrora pela felicidade. O cristão amou outra vez a filha do sertão, como da primeira vez, quando parece que o tempo não poderá exaurir o coração.
Mais breves sóis bastaram para murchar aquelas flores de um coração exilado da pátria. O imbu, filho da serra, se nasceu na várzea porque o vento ou as aves trouxeram a semente, vingou, achando boa a terra. E fresca sombra, talvez um dia copou a verde folhagem e enflorou. Mas basta um sopro do mar, para tudo murchar. As folhas lastram o chão, as flores, leva-as a brisa. Como o imbu na várzea era o coração do guerreiro branco na terra selvagem. A amizade e o amor o acompanharam e sustiveram algum tempo, mas agora longe de sua casa e de seus irmãos, sentiu-se em um ermo. O amigo e a esposa não chegavam mais à sua existência, cheia de grandes e nobres ambições. Passavam já tão breves, agora longos sóis, na praia, ouvindo gemer o vento e soluçar as ondas. Os olhos, engolfados na imensidade do horizonte, buscavam, mais embalde, discernir do azul diáfano a alvura de uma vela perdida nos mares. À distância curta da cabana, se elevava à borda do oceano um alto morro de areia, pela semelhança com a cabeça do crocodilo o chamavam os pescadores jacarecanga. Do seio das brancas areias escaldadas pelo ardente sol, manava uma água fresca e pura, assim destila a dor lágrimas doces de alívio e consolo. A esse monte subia o cristão, e lá ficava cismando em seu destino. Às vezes lhe vem à mente a ideia de tornar a sua terra e aos seus, mas ele sabe que Iracema o acompanhará, e essa lembrança lhe remorde o coração. Cada passo mais que afaste dos campos nativos a filha dos Tabajaras, agora que não tem o ninho de seu coração para abrigar-se, é uma porção da vida que lhe rouba. Poti conhece que Martim deseja estar só, e afasta-se discreto. O guerreiro sabe o que aflige a alma do seu irmão, e tudo espera do tempo, porque só o tempo endurece o coração do guerreiro, como o cerne do jacarandá. Iracema também foge dos olhos do esposo, porque já percebeu que esses olhos tão amados se turbam com a vista dela. E em vez de se encherem de sua beleza como outrora, a despedem de si. Mas os olhos dela não se cansam de acompanhar. Parte de longe o guerreiro senhor, que os fez cativos. Ai dela! Sentiu já o golpe no coração e como a copaíba ferida no âmago, destila lágrimas em fio. O sol já nasceu, os guerreiros guaraciabas e os tupinambás, seus amigos, correm sobre as ondas nas ligeiras pirogas e pojam na praia. Formam o grande arco, e avançam como o cardume do peixe quando corta a correnteza do rio. No centro estão os guerreiros do fogo, que trazem o raio, nas assas os guerreiros do mearim, que brandem o tacape. Mas nação alguma jamais vibrou o arco certeiro como a grande nação pitiguara, e Poti é o maior chefe, de quantos chefes empunharam a inúbia guerreira. Ao seu lado caminha o irmão, tão grande chefe como ele, e sabedor das manhãs da raça branca dos cabelos do sol. Durante a noite os pitiguaras fincam na praia a forte caiçara de espinho, e levantam contra ela um muro de areia, onde o raio esfria e se apaga. Aí esperam o inimigo. Martim manda que outros guerreiros subam a copa dos mais altos coqueiros. Ali defendidos pelas largas palmas, esperam o momento do combate. A seta de Poti foi a primeira que partiu, e o chefe dos Guaraciabas o primeiro herói que mordeu o pó da terra estrangeira. Rugem os trovões na destra dos guerreiros brancos, mas os raios que desferem mergulham-se na areia, ou se perdem nos ares. As setas dos pitiguaras já caem do céu, já voam da terra, e se embebem todas no seio do inimigo. Cada guerreiro tomba crivado de muitas flechas, como a presa que as piranhas disputam nas águas do lago. Os inimigos embarcam outra vez nas pirogas, e voltam ao Maracatim em busca dos grandes e pesados trovões, que um homem só nem dois podem manejar. Quando voltam, o chefe dos pescadores, que corre nas águas do mar como o veloz Camoropim, de que tomou o nome, se arroja nas ondas, e mergulha. Ainda a espuma não se apagara, e já a piroga inimiga se afundou, parecendo que a tragara uma baleia. Veio a noite, que trouxe o repouso. Ao romper de alva, o Maracatim fugia no horizonte para as margens do Mearim.
Jacaúna chegou, não mais para o combate e sim para o festim da vitória. Nessa hora em que o canto guerreiro dos Pitiguaras celebrava a derrota dos Guaraciabas, o primeiro filho que o sangue da raça branca gerara nessa terra da liberdade via luz nos campos da Porangaba. 30. Iracema cuidou que o seio rompia-se e buscou a margem do rio, onde crescia o coqueiro. Estreitou-se com a haste da palmeira. A dor lacerou suas entranhas, porém logo o choro infantil inundou todo o seu ser de júbilo. A jovem mãe, orgulhosa de tanta aventura, tomou o tenro filho nos braços e com ele arrojou-se às águas límpidas do rio. Depois suspendeu-o à teta mimosa, seus olhos então o envolviam de tristeza e amor. Tu és Moacir, o nascido de meu sofrimento. A ará, pousada no olho do coqueiro, repetiu Moacir, e desde então a ave amiga em seu canto unia ao nome da mãe, o nome do filho. O inocente dormia, Iracema suspirava. A jati fabrica o mel no tronco cheiroso dos sassafrás, toda a lua das flores voa de ramo em ramo, colhendo suco para encher os favos, mas ela não prova sua doçura, porque a irara devora em uma noite toda a colmeia. Tua mãe também, filho de minha angústia, não beberá em teus lábios o mel do sorriso. A jovem mãe passou aos ombros a larga faixa de macio algodão, que fabricara para trazer o filho sempre unido ao flanco, e seguiu pela areia o rastro do esposo, que a 3 sóis partirá. Ela caminhava docemente para não despertar a criancinha, adormecida como passarinho sob a asa materna. Quando chegou junto ao grande Morro das Areias, viu que o rastro de Martim e Poti seguia ao longo da praia e adivinhou que eles eram partidos para a guerra. Seu coração suspirou, mas seus olhos secos buscaram o semblante do filho. Volve o rosto para o Mocoribe. Tu és o morro da alegria, mas para Iracema tu não tens senão tristeza. Tornando, a recente mãe pousou a criança sempre dormida na rede de seu pai, viúva e solitária em meio da cabana, ela deitou-se ao chão, na esteira onde repousava, desde que os braços do esposo se não tinham mais aberto para recebê-la. A luz da manhã estrava pela cabana, e Iracema viu entrar com ela a sombra de um guerreiro. Calbi estava em pé na porta. A esposa de Martim ergueu-se de um ímpeto e saltou avante para proteger o filho. Seu irmão levantou da rede a ela uns olhos tristes, e falou com a voz ainda mais triste. Não foi a vingança que arrancou o guerreiro Calbi aos campos dos Tabajaras, ele já perdoou. Foi a vontade de ver Iracema, que trouxe consigo toda a sua alegria. Então bem-vindo seja o guerreiro Calbi na cabana de seu irmão, respondeu a esposa abraçando-o. O nascido de teu seio dorme nesta rede, os olhos de Calbi gostariam de vê-lo. Iracema abriu a franja de penas, e mostrou o lindo semblante da criança. Calbi depois que o contemplou por muito tempo, entre risos, disse: Ele chupou tua alma. E beijou nos olhos da jovem mãe, a imagem da criança, que não se animava a tocar com receio de ofender. A voz trêmula da filha ressoou. Ainda vive Araquém sobre a terra? Pena ainda, depois que tu deixaste sua cabeça vergou para o peito e não se ergueu mais. Dize-lhe que Iracema é morta já, para que ele se console. A irmã de Calbi preparou a refeição para o guerreiro, e armou no copiar a rede da hospitalidade para que ele repousasse das fadigas da jornada. Quando o viajante satisfez o apetite, ergueu-se com estas palavras: Diz onde está teu esposo e meu irmão, para que o guerreiro Calbi lhe dê o abraço da amizade. Os lábios suspirosos da mísera esposa se moveram como as pétalas do cacto que um sopro amarrota, e ficaram mudos. Mas as lágrimas debulharam dos olhos, e caíram em bagas. O rosto de Calbi anuviou-se. Teu irmão pensava que a tristeza ficará nos campos que abandonaste, porque contigo trouxeste todo o riso dos que te amavam. Iracema secou os olhos. O esposo de Iracema partiu com o guerreiro Poti para as praias do Acaraú. Antes que 3 sóis tenham alumiado a terra ele voltará, e com ele a alegria à alma da esposa. O guerreiro Calbi o espera para saber o que ele fez do sorriso que morava em teus lábios. A voz do Tabajara enrouquecera,
Seu passo inquieto volveu a esmo pela cabana.